Olá, sejam muito bem-vindos ao canal. E no vídeo de hoje farei com vocês as repetições do Ho'oponopono para homens abençoados. Se o seu nome é João, diga: João abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Agora, vamos começar? Diga o seu nome. Abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Diga o seu nome. Abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Diga o seu nome. Abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe,
Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo.
Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Te amo, sou grato. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Sou grato, eu te amo. Divino Criador, Pai, Mãe, Filho, todos em um.
Se eu, minha família, meus parentes e antepassados ofendemos a sua família, parentes e antepassados, em pensamentos, fatos ou ações, desde o início de nossa criação até o presente, pedimos o seu perdão. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Me desculpe. Te amo. Sou grato. Assim é, assim decreto, assim materializo. Assim é, assim decreto, assim materializo. Assim é, assim decreto, assim materializo.